Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala com vocês é o TJ. Galera, vim trazer pra vocês aqui alguns lances que a gente fez em live, beleza? Pra lembrar vocês agora, live somente na Twitch. twitch.tv/tioTJ, beleza? Confira aí alguns lances pra vocês aí. Algumas pinadas que somente o TJ faz em live. Galera, deixa seu follow na Twitch, twitch.tv/tioTJ, beleza? Acompanha as lives aí. Geralmente live às 19h30. Beleza? Galerinha, lembrando pra vocês que assistindo a live, você ganha os points na live, pode trocar por skins, beleza? Então a lojinha está online, escolha sua skin, troque pelos seus pontos, beleza? Esse lance, galerinha, esse lance foi um lance de mestre, tá ligado? Assistindo muitos vídeos aí, aprendi esses lances aí. O cara já passou a cal que ia ser rush fundo. Smokei ali, aquela skininha ali. Tô escutando os caras passar, beleza? Passaram geral no bombe, eu fico sozinho no bombe. Judei passar, marotei na smoke. Dei aquela cavalada básica, os caras não escutou, parece que eles não tem fone, são surdos, tá ligado? E leva os três. Coisa que geralmente eu não consigo fazer é matar de costas, os caras de costas. Mas dessa vez eu matei. E é GG, joguei muito esse lance aí. P90, cabeceira. P90 é cabeceira, né, galera? Só tomei pedrada na cabeça.